Começando a comparação, o Samsung Galaxy A10 é um smartphone 4G dual chip com 15,6 centímetros de altura, 7,6 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J5 Pro também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,6 centímetros de altura, 7,1 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o A10 tem tela infinita de 6,2 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do J5 Pro temos display de 5,2 polegadas HD, botão home com sensor de digitais e a câmera frontal de 13 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do A10 vem somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J5 Pro também traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A10 chega de fábrica com o sistema Android 9 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o J5 Pro vem com Android 7.0 e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3400, o A10 tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o J5 Pro conta com bateria 3000 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do A10 são um design de borda curva com pegada confortável e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do J5 Pro são o modo infantil e o design totalmente metálico. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.